Última hora presente, estamos aqui no jantar de gala do concurso Miss Brasil Beleza Internacional 2023. E eu estou aqui com a Leila Bárbara, que ela é uma apoiadora do concurso. Leila, como é que começou essa parceria sua junto com a Suzana? Boa noite. Então, eu conheci a Suzana, que ela precisava de um apoio de beleza para as Miss. Eu tenho um espaço de salão de beleza, eu e meu irmão, Ivo Schneider, e eu resolvi ajudar para realmente resgatar essa coisa da Miss, que eu me lembro quando a gente era pequena e quando a gente assistia, e eu não via mais, né? Então, eu resolvi apoiar e apoiei e apresentei parceiras como a doutora Valéria Amaral, que trabalha com a beleza também, para ajudar a acontecer todo esse evento. Valéria, fala um pouco da sua parceria também junto com a Suzana. Então, boa noite. Eu conheci a Suzana através da Leila, tá? Que me apresentou essa oportunidade. Como eu trabalho com harmonização orofacial, eu trabalho com beleza, eu achei super interessante, como ela falou, né? Que eu sempre gostei de acompanhar Miss Brasil, Universo. Isso fugiu um pouco, né? A garotada de agora, eles não passaram por isso. Eu achei interessante ajudar, né? Apoiar um pouquinho esse evento. A gente conheceu as meninas que foram no espaço fazer um making off e tá tudo maravilhoso. E o que vocês estão achando aqui desse espaço aqui? Isso aqui é um espaço incrível. O que você está achando? Muito bonito, Muito lindo, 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 muito bonito mesmo. Digno da mansão. Mansão Colina arrasou. Arrasou mesmo. Como é que está a adrenalina para amanhã? Então, Amanhã que é a Vera. quem será? Porque você sabe que a Miss Rio de Janeiro, ela é de Niterói. Niterói. Olha só, então Exatamente. a disputa está sendo bem grande, né? Tem muitas, as meninas são muito bonitas, né? Unidas, né? Altas, são muito. E nós que acompanhamos assim, o making of, a gente vê que elas têm aquela beleza mesmo, né? Beleza natural. Natural. Entendeu? Porque a maioria tirou a maquiagem, fez um spa, uma limpeza de pele. Então a gente viu, são meninas novas, né? Cheias de planos, cheias de vida. Estou bem ansiosa. Leila, muito obrigada pela sua entrevista. Muito obrigada também, Obrigada, doutora. você E, ó, um também. ótimo evento para todos nós, né? Boa Última noite. hora. Amanhã aguardamos aí o resultado.